Oi pessoal, bom dia a todos, bom dia a todas. Estamos aqui em Brasília hoje no nosso gabinete e aguardando, daqui a pouco começa a entrevista do Lula, né? Todos sabem, os processos de Lula foram anulados, né? O Fachin, na tentativa de salvar a Lava Jato, né? Evitar que fosse feito um julgamento sobre a suspeição do juiz Sérgio Moro, ele se antecipou e alegando que a 13ª Vara de Curitiba do juiz Sérgio Moro não poderia julgar fatos, né, que ocorreram sem vinculação com a Petrobras, ele anulou quatro processos contra Lula. O famoso processo do apartamento do Guarujá, o processo do sítio de Atibaia e mais dois outros processos relativos ao Instituto Lula. Então isso foi uma coisa muito boa, né? Porque apesar dessa manobrinha do Fachin, que contou até com o apoio do Cássio, né? O juiz Cássio Nunes, que ontem pediu vistas, né? Do processo que julgava o habeas corpus da suspeição do Moro, né? O Cássio Nunes, o que que ele fez ontem? Ele pediu vistas. Sabe Deus quando ele vai devolver, porque vocês sabem, o Cássio Nunes é um juiz que foi nomeado pelo Bolsonaro. Então a gente nunca sabe o que que está envolvido, né? É um processo que vai tramitar e que provavelmente não vai ter tempo de haver um novo julgamento de Lula. Então agora nós vamos ouvir daqui a pouco essa entrevista do Lula. Você vai poder acompanhar aqui pela nossa página. Vai poder saber as opiniões do Lula sobre a situação política do país e, evidentemente, vamos ver o que ele vai ter a dizer sobre uma candidatura. É claro que algum jornalista, mesmo que ele não diga, algum jornalista vai perguntar e a gente vai poder ter então uma clareza do que o Lula pretende fazer, né? E aqui eu quero dizer a vocês: no PT não há dúvida sobre a candidatura de Lula. Todo mundo no PT quer que ele volte a ser candidato. Ele é o melhor candidato que o PT tem. Evidentemente que o Haddad é ótimo candidato também, mas o Rui Costa da Bahia, o Camilo, governador do Ceará, todos são bons nomes, mas o melhor nome, não tenha dúvida nenhuma, é o do presidente Lula, e por isso a gente quer que ele volte de novo a ser o nosso candidato, o nosso presidente da República. O Brasil está sendo destruído. Essa quadrilha que tomou conta do Palácio do Planalto, composta de Bolsonaro, da sua família, dos generais que estão lá, maioria dos cargos, pastores, e pastores que não representam o povo evangélico, e um bando de gente que veio, ninguém sabe da onde, esses camaradas precisam sair. Porque o resultado do trabalho deles, você está vendo aí, certo? São 2.000 mortes por dia que poderiam ter sido evitadas, que poderiam ter sido cuidadas se esse governo não fosse tão relaxado como ele faz, não usa máscara, né? E provoca aglomerações, desdenha todas as medidas de cuidado, não comprou as vacinas, fica falando dessa bobagem de cloroquina para enganar os incautos. E qual é o resultado? 2.000 mortes por dia. Essa é a situação que nós estamos vivendo no Brasil hoje. E isso com uma tremenda crise econômica. Uma crise econômica com 15 milhões de desempregados, outros 15 milhões que não estão desempregados totalmente, mas praticamente não estão trabalhando porque vivem de fazer bico, né? Então são 30 milhões ou mais de brasileiros e brasileiras que poderiam estar trabalhando e não estão trabalhando, né? Uma inflação que volta a atingir os mais pobres, porque o preço dos alimentos não para de subir. Qualquer um que vai no supermercado pode dizer isso, né? Não é invenção da esquerda. Os preços estão aumentando. Agora eles falam em aumentar os juros. Olha só, na situação que a gente está, a economia quebrada, eles querem aumentar os juros. A quem interessa aumentar os juros? À especulação financeira, aos banqueiros, a todos aqueles que vivem de renda, aqueles que não botam prego na madeira, mas ganham dinheiro feito água. Aliás, um outro aspecto importante é a gente começar a dizer
o que está acontecendo também em termos de irregularidades. Olha só, foi a mansão do Flávio Bolsonaro, que saiu agora, ou foi comprada aí há pouco tempo, 6 milhões de reais, que ele comprou, né, com o dinheiro lá daquela loja de bombom, né, de chocolate. Eu outro dia estava ali na frente da Estação da Luz, né, do metrô, e aí uma menina veio vender para mim bombons trufados, R$2 cada bombom, certo? Eu comprei um. Aí o que acontece? Imagina você, quantos bombons o Flávio Bolsonaro precisou vender para chegar nos 6 milhões? Essa é a pergunta, né? E agora, uma outra novidade, que quando o Bolsonaro anunciou que ia demitir o presidente da Petrobras, ele antes fez uma reunião no gabinete dele, né? E uma empresa dessas que fica aí fazendo investimento, soube da reunião, foi lá, comprou uma chamada opção, que é um tipo de ação, que é uma espécie de seguro, gastou R$120 mil para comprar essas opções da Petrobras, e 2 dias depois, com a queda do valor da ação, eles ganharam, com a opção, que estava num valor mais alto, R$18 milhões. Quem é que consegue isso? Em 2 dias, você aplicar 120 mil e tirar R$18 milhões. Esse é o governo Bolsonaro, né? É essa, todo mundo fala, ah, corrupção, é propina, é isso? Isso aí, é o quê? Essas informações privilegiadas que vazam, assim, de repente, né? Essas são as informações que dão dinheiro. A gente viu isso na época das privatizações do Fernando Henrique, né? Quando o Sérgio Mota, que era o ministro das comunicações, anunciava num dia que ia privatizar, no outro dia ele dizia que não ia mais, aí voltava e dizia que ia privatizar. E os papéis da Telebrás na Bolsa de Valores subiam, desciam, e evidentemente quem tinha informação sabia que comprava na baixa e vendia na alta. É assim que funciona. E ganham muito dinheiro, muito dinheiro. Até hoje a gente precisa investigar, não investigamos ainda, por que a Prefeitura de São Paulo mantém um saldo em caixa tão grande? O ano passado fechou com 7 bilhões em caixa. Isso está aplicado em bancos, lá no Banco do Brasil, em outros bancos, e tem rendimentos enormes, né? Por que que fica aplicado tanto dinheiro quando o povo de São Paulo está precisando de recursos? Agora mesmo foi aprovado um auxílio emergencial em São Paulo, graças à proposta da bancada do PT, e o que aconteceu? O senhor Bruno Covas não paga o auxílio emergencial, simplesmente não paga, né? E tá o dinheiro rendendo lá no Banco do Brasil, no Santander, no Itaú, é algum lugar que tem a conta da Prefeitura de São Paulo. Então, essas aplicações financeiras é a forma perfeita de se fazer negócios. Beneficia o capital financeiro e beneficia os interesses escusos de quem faz as aplicações. Minha gente, vamos agora, daqui a pouco você vai poder acompanhar pelas nossas redes a entrevista do Lula. Acompanhe e vamos lutar por um país mais democrático, um país soberano, um país com justiça social. Muito obrigado, bom dia a vocês, força na luta!